Tá, eu sei que não fez sentido nenhum. Que vergonha de mim mesma. Sabe aqueles negocinhos que vocês veem nas fotos, meninas da moda, todo mundo usando, e você quer ter, mas o pior é que não é nem que você não tem dinheiro pra comprar, o pior é que você não encontra pra comprar? Pois então, no vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês como fazer eles, e o melhor, sem gastar quase nada. Fazendo esse vídeo, eu tive 1 milhão de ideias. Minha mente pipocou e não deu tempo de colocar todas elas no mesmo vídeo. Por isso, eu já peço pra vocês que deem um monte de joinha aqui embaixo. Que se esse vídeo aqui atingir 25 mil curtidas na semana que vem, eu já posto o próximo vídeo desse aqui que eu ainda não sei o nome. Vou tocar um funk pra vocês. Se você é novo por aqui, se inscreve no canal. Eu tenho muito conteúdo. Vamos nessa! Essa ideia é bem fácil mesmo e você vai precisar de um CD. Primeiro você vai cortar esse CD em uma parte. A hora que você cortar ele, você vai perceber que ele tem duas partezinhas. Separe as duas e fique com a parte transparente. Eu tô fazendo isso porque senão ele vai se soltar depois e também agora ele vai ficar muito mais maleável e você vai conseguir cortar muito mais certinho. Eu cortei um triângulo mais ou menos desse tamanho aí, proporcional à palma da minha mão. O colar é seu, você corta do tamanho que você quiser, né? E aí você corta mais 5 triângulos de tamanhos pelo menos parecidos, né? Pra pintar, você pode pintar da cor que você quiser. Você pode pintar com esmalte, mas eu tô usando tinta acrílica fosca porque eu quero que o meu fique bem mate, assim. Não quero que fique nada brilhoso. Aí eu passo uma boa camada de tinta. Se precisar, você passa outra camada de tinta. E pra fazer os furinhos depois de secar, eu pego um alfinete, esquento ele, faço o furinho, um em cada lado, e aí eu prendo com esses negocinhos aí, que eu não sei o nome, de correntinha, que eu desmontei de uma corrente que eu não usava mais. E pronto, você tem um colar lindinho e moderninho. Essa ideia é bem legal pra você fazer seus patches profissionais. Primeiro você vai entrar no Google e vai pesquisar imagens que você goste. Todas as imagens que eu usei, eu vou deixar aqui embaixo na descrição do vídeo pra vocês pegarem também. E eu imprimo na impressora com qualidade boa. A impressora pode ser qualquer uma, mas na configuração do computador você tem que escolher impressão de boa qualidade. E o papel que eu estou usando para imprimir não é um papel comum, é um papel transfer. É muito fácil de encontrar, você encontra em papelaria e ele custa mais ou menos uns 4 ou 5 reais. Depende do lugar que você mora. Depois que imprimiu, é importante que você corte mais ou menos, pelo menos um pouquinho certinho em volta do seu desenho. Não pode deixar muito espaço. Eu já explico por quê. Pra transferir, eu tô usando um moletom velho. Você tá vendo que ele tá cheio de bolinha já, e não importa, eu tô colocando em cima dele e eu passo com o ferro em cima. Eu percebi que o ideal é quando você vê que o papel começa a ficar amarelado, aí sim transferiu toda a tinta pro tecido. Depois disso é só você recortar. Se você cortar bem certinho em volta do desenho, tudo bem, é questão de gosto, mas pra mim eu resolvi fazer um padrão e deixar pelo menos uma bordinha fininha branca em volta, já que meu tecido desfia. E tá aí a resposta de por que que você tem que cortar o seu desenho certinho, porque senão ele transfere a cola pro tecido também da parte que você não queria. Esse aí eu transferi num jeans pra ver se pegava e... Não ficou nada bom. Mas os outros ficaram bons. Outra coisa, as imagens que você usar, você tem que inverter ela, deixar elas de lado, porque senão elas vão ficar invertidas. Aí é só você pegar o casaco, a jaqueta que você quer customizar. Eu estou pegando esse colete que eu gosto bastante, mas ele não tem nada de patch, ele é só rasgado já. E estou colando os tecidos em cima dele com cola de tecido. Você pode usar super bonder, cola quente, enfim, essas coisas aí que vai dar tudo certo. E agora, lembra que a gente fez aquele colar e a gente separou uma parte e usou só uma delas? Então agora a gente vai usar a outra parte, a parte brilhosa. Corta em pedacinhos, aí você vai colar em algum lugar que você quiser. Eu estou colando no bolso do meu colete, como se fosse um mosaico. Gente, fica muito legal, muito fofo, e é muito rápido e muito fácil. Eu amei, sério. Vocês vão me ver com esse colete mais 1 milhão de vezes, certeza. Agora eu vou mostrar como fazer charms, que é aqueles pingentinhos de amizade. É isso mesmo. Então, para isso, você vai fazer um círculo, vai fazer uma cruz, de preferência no meio, né? Eu sei que você vai errar, mas tente fazer no meio. E aí, com uma cola quente, bem quente, aqui eu tô usando é da Mundial. Ela é 40W e ela é bem baratinha. Paguei R$39 e é muito boa. Então, vocês não precisam gastar muito com isso, não. Você vai colocar ela bem quente e vai espalhar de um lado pro outro pra cola ficar bem retinha. Depois disso, você vai cortar as partezinhas como se fossem fatias de melancia, sabe por quê? Porque serão fatias de melancia. Com o estilete eu dei um acabamento melhor, porque a tesoura faz um trabalho meio grosso, né? E agora com o esmalte eu tô pintando o círculo da minha melancia. Essa parte você tem que fazer com muito amor e carinho pra deixar o mais certinho possível. Se for preciso, passe mais de uma mão pra ele ficar bem colorido. E aí com o esmalte branco eu estou fazendo aquela parte branca da maçã, que é ótimo que eu ia falar, né? E como eu não tinha esmalte verde, eu estou usando tinta acrílica. Mas não tem problema, que vai dar tudo certo no final. Eu faço isso também em todas as outras fatias. E agora com tinta acrílica preta, eu estou desenhando as sementinhas. Ai, gente, tá tão fofinho.
fofinho. Adoro melancia. Vocês gostam de melancia também? E atrás eu vou pintar com esmalte vermelho, só pra dar um acabamento. E eu também vou usar esses pedaços de outras correntes velhas que eu tinha em casa. Você pode fazer pulseira, pode fazer brinco, pode fazer colar. E dá pro seu melhor amigo. O mais legal é que vão ser quatro. Então quando vocês se encontrarem, eles vão se encaixar. Ah, oh, que amor! Essa é uma ideia pra você sair, jogar Pokémon GO feliz e faceiro e super no estilo. Então pra isso você vai achar uma imagem do Pikachu no Google, vai colocar na tela do seu computador. É claro que você também pode imprimir e vai ser mil vezes mais fácil. Mas como eu já imprimi os patches, eu quis mostrar uma outra sugestão agora. Então eu coloquei um papel em cima e desenhei, fiz todo o desenho. Essa parte do olhinho é só pra eu ter uma noção mesmo, porque nem vai aparecer. Eu preciso mesmo é da forma dele. Depois que eu desenhei todo o meu Pikachu, eu começo a separar as partes. Então eu tiro as orelhas, eu tiro o rabinho e deixo só o corpo. Depois disso, eu corto bem certinho mesmo, todas as partezinhas. E começo a passar cola quente. Como a cola quente, ela vai acabar esfriando e vai acabar marcando, eu faço pequenas partes por vez. Então, primeiro eu comecei pelo pé, depois eu faço o contorno das perninhas e depois eu preencho entre elas. Assim, mesmo que a marquinha fique, vai ficar uma marquinha bem certinha de acordo com o formato dele mesmo. Eu faço isso na cabeça também. A cabeça eu coloco um pouco mais de cola quente pra deixar ele mais gordinho. E eu coloco um pouco a mais, em especial, na bochechinha, porque eu quero que a bochechinha fique saltada. É claro, você vai fazer isso também nas outras partes. E o olhinho também, eu fiz uma bolinha específica para o olhinho, para ele ficar saltadinho. Depois que o seu Pikachu secar, você vai pintá-lo. Você pode pintar com esmalte. Como no caso eu tinha um esmalte amarelo, porque eu gosto muito de amarelo, mas nunca na vida eu pinto a minha unha de amarelo, eu pude usar ele também. Mas você pode usar tinta acrílica. Enquanto ele seca, eu vou pintar a minha case também, porque ela é cinza e eu quero que ela fique preta, já que o fundo do Pikachu vai ser preto, vocês já vão entender. Pinto também as laterais e a frente e todas as partes que vão aparecer, menos a parte do meio, porque essa eu vou cobrir com um Pikachu. Agora que secou a tinta também, eu vou fazer os detalhes pretinhos do Pikachu também. Então, essa parte da orelhinha eu tô fazendo com esmalte. Tô pintando a bochechinha. É claro que eu estou com a imagem do Pikachu aberta do lado pra eu conseguir lembrar de como é que ele é. E aí eu vou desenhando. Essa parte eu tô fazendo com tinta acrílica preta e um pincelzinho mais fininho. E você vai desenhando o Pikachu assim, ó. Vai tá bem fácil, porque o formato da cola quente vai tá meio que certinho. E aí você faz uma bolinha branca nos olhinhos, cola os olhinhos. E aí é só você encaixar na sua case. Com cola quente também, lógico, né? Lembra que você não pode tampar a sua câmera. Por isso que eu arranquei as orelhinhas. Então agora eu posso encaixar a orelha de uma forma que a câmera continue visível. Ó, uma orelhinha ficou mais pro lado. Também coloco na lateral o rabicho e pronto! Olha, eu sei que esse Pikachu deu um pouquinho de trabalho, não foi tão fácil assim, mas se vocês clicarem muito em gostei aqui embaixo, no próximo vídeo que eu fizer desse aqui, eu faço uma forma diferente que eu já sei como fazer e bem mais fácil. Tchau!